trocando aqui a bateria aqui da bruta, né? Deu uma limpadazinha aqui que tava muito suja, né? Aqui da poeira que pega nessas partes assim, né? E aqui eu vou trocar por essa aqui agora. Nessa aqui tem mais de um ano. Só que quando eu comprei essa aqui não veio carregada, tá? E essa aqui, ela vem carregada. Eu digo porque eu comprei uma para uma moto do meu cunhado, agora esses dias, dessa mesminha. E ela já vem carregada, né? Então eu vou colocar essa daqui. Garantia de um ano, né? Lembrando que essa moto minha aqui, a bateria dela não atura mais de um ano, tá? Porque ela tem um negócio que foi instalado no sistema dela que eu mandei. Você já sabe mais ou menos o que que é. Então ele é ligado 24 horas. E por isso que a bateria dela não atura mais de um ano e dois meses, um ano e três meses. A que veio nela aturou um ano e um mês, eu acho. Bem pouco mesmo. Essa aqui também, um ano e três meses. Agora eu vou colocar essa. Se não tivesse isso aqui no sistema, uma bateria aguentava mais de dois anos. Do meu sogro... É do mesmo tempo dessa, tem mais de dois anos já a bateria tá do mesmo jeito. E é isso, galera. Vamos fazer a troca aqui da bateria.